Fala galera, beleza? Para quem não me conhece, eu sou o André, bem-vindo aqui ao Flutrix. Hoje eu vou falar sobre a produção mais polêmica de Hollywood, Calígula, produzido em 1979. O filme é chocante, todo mundo em Hollywood ficou: "Uou, Calígula!" Confere aí, já aproveita, deixa like no vídeo. E se inscreve no canal, hein? DVD do Calígula tive que comprar, porque esse monarca aqui, esse imperador na realidade, teve que entrar para minha coleção de DVDs queridinhos. E vou trazer mais dicas ainda para vocês de filmes picantes do cinema. Eu sei que você gosta, então se inscreve no canal, deixa seu like, isso é importante pra caramba, hein? Calígula, o ator principal é Malcolm Gladwell. Mais ou menos eu acho que é assim o nome dele que eu falei. Sei que eu falei sobre o nome errado, mas vamos aí porque o importante é esse filme aqui, ó, Calígula. Aqui tem a sinopse do filme e algumas cenas. Isso daqui é um clássico de um DVD. Essa edição é especial de 20 anos do filme, então ela é remasterizada e também tem cenas que foram cortadas na época por causa da censura. Esse filme é impactante. Não é aconselhável você assistir com seu pai e com a sua mãe, porque o filme é muito, muito sensual. Calígula, ele foi um dos imperadores mais loucos da história. O reinado de Calígula durou aproximadamente 4 anos, mas esses 4 anos foi assim super louco. Calígula, ele era sobrinho de Tibério. Tibério foi também um outro imperador super louco. Tibério, quando já ficou coroa, foi para um castelo muito isolado, porque lá aconteciam várias loucuras e você vai ter um gostinho de como era o Império do Tibério no comecinho do filme de Calígula. Você vai gostar muito desse filme, é sensacional. É uma das produções mais polêmicas do cinema e que retrata como era realmente as perversões de Roma. É muito louco esse filme, mas também é muito bom porque passa pra gente um pouco de história. Ele existiu mesmo e é baseado em fatos reais, todo o filme. Claro que Hollywood deu uma incrementada, mas tudo é baseado em fatos reais. Calígula, ele ficou tão louco, que no auge ele manda construir um barco, e nesse barco é o Barco das Delícias. E aí você vai conferir no filme o que é que rola nesse barco. Depois que você assistir essa cena do barco, corre aqui no canal e deixa o comentário. Você vai curtir muito esse filme do Calígula. Eu tô te falando sério. Calígula, ele tinha um relacionamento com quem? A irmã dele. Já para começar o filme assim, ele e a irmã, eles têm um relacionamento, e Calígula, quando o tio dele morre, vira um imperador de Roma. Domina todo mundo, ele é o deus do mundo. E ele começa a ficar muito mais louco do que ele já era. Ele era tão louco que ele dormia até com um cavalo. Calígula era muito, muito louco. E ele fazia vários tipos de loucuras sexuais com os seus escravos e também com todos que estavam à sua volta. Entrou na mira de Calígula, você poderia estar saindo morto dali. Então, é um filme que vai te dar um pouco de impacto assim chocante no início, mas depois você vai se acostumar e eu sei que você vai curtir muito porque você quer mesmo saber como foi a história de Calígula. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa seu like, não dê spoilers do filme porque vale muito a pena você conferir mesmo, tá? Já assistiu Calígula? Já conhece esse filme? Comenta aqui embaixo, isso é muito importante. Faz maratona no canal, confere outros vídeos, tem dicas de séries aqui e tem outros vídeos que são super legais para você conferir. Tchau, tchau, até o próximo vídeo.
Thank you.